Vamos iniciar a partir daqui com uma breve recapitulação do que aconteceu no último episódio. O nosso grupo de heróis finalmente formando uma verdadeira companhia livre, parte na sua primeira grande missão de explorar Lutsema e conseguir mais informações sobre o que de fato está acontecendo pelo continente. Chegando à cidade de Nova Salitre em busca de informações sobre a família de Lismo, o grupo se encontra o pai de Lismo, que tenta convencer a filha a abandonar a vida de aventureiro e ficar na cidade para assumir o papel de futura herdeira da família, e como uma forma de incentivo indireto, ele tenta apresentar a ela a Edward, meio que tentando fazer esse relacionamento acontecer. Para azar do próprio Edward, ele acaba tendo que comprar uma geladeira de 6.800 peças de ouro como forma de tentar impressionar a cheirosa que chegou na cidade de repente. Lembrando que o barril lá, ele é movido a magia, então tem, sim, que imbuir um pouquinho de magia. Mas jogamos um mini baú que tava com uma fechadura mágica pra ver se quebra a magia da fechadura ou se faz magia infinita. Criamos o primeiro motor mágico. É, o barril tem aquele selozinho do Inmetro, classe A, barrinha verde, fala, super eficiente, você bota só um pouquinho mais ligado. E no meio do caminho, Lismo teve um evento em que, ao ver uma pintura de sua mãe, teve um sangramento no nariz. E conectando uma coisa ou outra, sabendo que a família do Edward trabalha no hospital, que também é a faculdade mágica da cidade, ela conseguiu um convite para receber uma consulta dentro dessa respeitada instituição, que é muito difícil de conseguir acesso, já pro dia seguinte. E isso nos leva de volta àquele finalzinho de tarde, início de noite, quando o time retorna à casa da família Malin. A Liz não tem o próprio quarto dela, que fica no andar superior, e indo conversar com seu pai, ele se encontra no mesmo escritório de trabalho dele, fazendo a documentação, cuidando dos caixas da família, e aí você chegando lá, você o encontra novamente. Eu bato na porta, né? Pra entrar, ó. Hello, Daddy! Bem minha Colucci mesmo, assim, o que o senhor está fazendo? Imediatamente quando você entra no escritório, ele já olha pra você, observa você entrando, já fecha alguns livros de contabilidade, coloca de lado. A princípio ele não responde a sua pergunta, ele responde com a outra pergunta aí. Como foi com o Edward? Ah, foi ótimo, excelente! Ele foi muito prestativo, muito atencioso. Excelente. E, inclusive, me presenteou com uma caixa fria maravilhosa. Caixa fria? Meu novo negócio. Não sei se o senhor sabe, mas a gente tá fazendo um novo empreendimento aí. Pretendemos vender alguns pêssegos e alguns sacolés. Isso é alguma coisa que vocês produzem em... O que é um sacolé? Um sacolé, pai, é algo muito legal, muito bacana, inovador nas terras por aqui. Fósforo gelado, tipo um gelo, sabe? Pra refrescar as tardes de verão da galera, mas com gostinho. Eu não sabia que você estava interessada em empreendimento. Pai, a gente não pode apostar tudo num cavalo só, não é mesmo? Estamos aí diversificando nossos ramos, né? Empreendedorismo. Empreendedorismo. Au! Ok! Hashtag empreendedorismo. Tandrok, preciso falar com vocês. Então vamos nos reunir com as meninas. O pior, na minha cabeça agora, só veio a frase capitalismo. Capitalismo. Aqui, ó. Eu vou te ensinar como fazer sucesso, apenas pague meu curso. 30 minutos explicando como eu sou incrível, pra depois no final falar, isso só vai te custar apenas 200 mil moedas de ouro. A noite vem, tranquila, mas eu preciso que a Lilífia faça pra mim um teste D20 mais o seu modificador de sabedoria. 17 mais... Deu 19. Excelente. No meio da noite, Lilífia sente a mesma fome que sempre sentiu. Parte da sua própria natureza de se alimentar da energia que emana de sonhos. Porém, com uma sensibilidade mais aguçada, mas já bem acostumada, ocasionalmente vem momentos de lucidez. Quando você abre os olhos, você olha ao redor e você vê aquilo que você entende como sendo aquela membrana entre o sonho e a realidade. Você consegue ver Mint dormindo na outra cama e como pequenos vagalumes emanando dela até você, exceto quando os seus olhos viram na outra direção, o gato preto tá sentado no seu peito e olhando pra você. Fazendo o que gatos fazem, julgar. É.
Eu olho pra ele. Você também quer um pouco? Vira a cabeça, meio que observando, e ele mia, mas o miado dele vem em formato de palavras que você entende. Ele vira pra você e fala: fascinante. Fazia tempo que eu não via alguma coisa assim. Eu posso dizer o mesmo. Aí você vê que ele aproxima mais a cara e olhando em volta. Quer dizer que agora vocês me entendem? Na verdade, talvez só eu te entenda. Eu pego ele assim, dou uma levantada, seguro ele como um gato mesmo. É aquele negócio... Ok, porque o gato está falando... Você levanta o gato, mas gatos fazem aquela coisa que gatos fazem, que parece que as patas de baixo conectam na terra e vai... Sim, porque um gato está falando comigo, porque você está me olhando diretamente. O que, que é você? Aí você vê que ele vira a cabeça assim, um lado pro outro, os olhos fecham, aquela pupila dilata. Agora eu acho que eu estou compreendendo. Geralmente leva um pouco mais de tempo até que as pessoas consigam me compreender. Eu imaginei que ia levar talvez uns 3 ou 4 dias até vocês conseguirem me entender melhor, mas aparentemente você está ligada com o reino dos sonhos também. Última vez que eu tive algum pesadelo foi com um lobo gigantesco, um dragão, pessoas morrendo, eu tô ficando acostumada com isso. Ok, você não é só um gato. Eu pareço um gato. Eu pareço uma tiferina? Você parece muitas coisas pra mim agora. Essencialmente alguém que aparentemente come sonhos. Você come lagartixas, não? Meus hábitos alimentares não estão em questão aqui. Isso é particularmente curioso. Mas aproveitando que nós temos esse breve momento de diálogo entre nós, apenas um pequeno aviso. Certo. Se você consegue observar os sonhos, eu acho que eu vou poder andar com vocês mais um pouco. Você tá com a gente, então? Ok. Perfeito. E você pode começar, da próxima vez, falar menos de forma enigmática, ser um pouco mais direto ao ponto. Eu gosto disso. Não é divertido. Aí você vê que ele começa meio que se remexer pra se soltar de você e... Tá, ok. Você prefere ficar debaixo do edredom, em cima? Não. Coisa de gato? Não. Não, não em cima do travesseiro? Não. Não. Não ronrona muito? Ok. Eu vou ficar no travesseiro. Você vê, ele literalmente faz uma bola entre os seus chifres e não leva 30 segundos. Filho da... Eu vou terminar o que eu tenho que comer mesmo. É muito deselegante falar que eu vou comer a galera de noite, mas, enfim, naturalmente eu faço isso. Na verdade, eu vou falar uma coisa mais esquisita. Eu posso comer esse gato? O gato não está dormindo, então ele não tem sonhos. Mas se você quiser tentar focar a sua atenção no gato, você pode. Eu vou comer esse gato. O que eu preciso jogar? Faz um teste de arcana pra mim. Certo. 16. 16, excelente. O gato se acomoda e à medida que o gato vai relaxando pra dormir, você vê que o gato começa a transcender fora da membrana do sonho, aonde a sua lucidez permanece. E nesse momento, os vagalumes que você via saindo da mente começam a se apagar e do próprio gato começam a emanar poucos pontos de luz. A partir do momento que eles começam a chegar até você, informação começa a vir e o próprio quarto começa a dilatar e você começa a ouvir ruídos, chiados, vozes que não são numa língua que você compreende. Perfeito. Vou focar nesse gato aí. E vai apenas dormir por enquanto? Eu vou pela primeira vez que eu tô entrando em conexão com esse gato, eu acho que não vou conseguir algo mais do que isso, então vou deixar por enquanto aí. Abre o que eu lhe dei. Tá! Aí você vê quando você abre, tem de fato um mapa do hospital. E junto com ele, um livreto. Mestre Samiro verificou o livreto que vocês encaminharam, achou interessante e me respondeu quase que imediatamente. Ele quer que vocês localizem onde fica o escritório do reitor na ala do hospital. E lá dentro vocês vão encontrar um livro igual a esse. Não, rapidinho. Eu vou precisar desligar a energia rapidinho aqui em casa, porque derreteu uma tomada. Oh! Não, de boa. 5 minutinhos eu já volto, beleza? O que vocês têm que fazer é o seguinte: localizem o escritório do reitor da academia. Lá dentro tem um cofre. Abram esse cofre, peguem o livro que é idêntico a este e coloquem este no lugar. Não abram nenhum dos dois livros. Esse é um hospital de gente rica que estuda magia. É um lugar de alta segurança. É possível que haja guardas. É possível que hajam sistemas mágicos para detectar invasores. Vocês têm que ser extremamente cuidadosos para não chamar atenção. E é por isso que eu trouxe uma coisinha para tentar ajudar vocês. E aí você vê que ele pega de dentro da roupa dele um pote com 4 frascos. Entrega pra Lismo, poção de invisibilidade. Vai durar 1 hora. A não ser que vocês usem magia ou
ataquem alguém. Enquanto a senhorita Patricinha aqui tá fazendo a consulta dela, vocês vão buscar esse livro que o mestre quer. A única informação... Não, Google, não quero ativar nada, minha filha. Cancela, miséria. Google, ok, eu entendi, Google. Obrigado. Ok, Google. Ela me dá o vídeo do cálice do Chico Buarque. Obrigado, Google. O que tá marcado no mapa com X e Y são duas salas de administração, mas não dá pra saber qual é qual. Ela tem que ir pro X. Ela quer ir pro X. Só que eu não posso abrir a porta vai abrir sozinha. Eu mesmo, posso dar uma de João sem braço? Mesmo, isso mesmo, eu tava pensando. Então posso? Eu vou na frente pra quando você abrir pra ela, senhora, por favor. Como se eu fosse abrir a porta pra ela, só que ao invés de ir pra clínica C, eu vou abrir a porta errada. Ok. Então você vai tentar abrir a porta do meio. Então. Aí abre a mente já entra. Se barrarem a gente, ela já tá lá dentro, pelo menos. Vocês vão comunicar pra Mint isso ou vocês... A Mint tá andando ali do lado. A gente cochichou todo mundo, ela... Trandok, na hora que você vai meter a mão na porta e abre ela, um dos guardas vira na sua direção. Senhor, o que o senhor está fazendo? A senhorita Marim precisa ir no médico. A porta está entreaberta nesse momento. Já? Faz um teste de furtividade pra mim. O dado mais alto foi 18 e o outro foi 8. Aí, mais furtividade, 5. Então, 23. Deslizando. Foi de joelho. Correu, foi de joelho. Ela foi de Moonwalker. Tranquilo lá. Pressupunhetemos que ela entrou. Bom, aí eu falo pro guarda. Ah, senhor, eu tô procurando a clínica C, por gentileza. Não é nessa porta? Não, é essa outra porta aqui do lado, por gentileza. Me desculpe. Fecha a porta, por favor, Trandok. Vamos. Sim, embora. Senhora. Aí a gente faz, né? E aí a gente volta pra Lilífia. A clínica B é similar. Aqui Você tem um pouco menos de pessoas. Parece ter mais crianças nesse ambiente aqui. Se eu interagir com algum objeto, alguma coisa do tipo... Faz um teste de percepção pra mim. Tá. Deu 6. 6. Nada lhe chama atenção nesse exato momento. Tem alguma coisa de alguma criança que eu posso, sei lá, jogar pra porta, alguma coisa assim? Faz um teste de investigação. 19 mais 20. Você começa a observar, de fato, tem algumas crianças com pequenos brinquedos, coisas realmente infantis. Uma criança do lado oposto da sala de onde você está próximo da porta. Tem pelo menos uma criança que a mãe parece estar distraída lendo um livro e a criança está fazendo carinho num gato preto. É arriscado, mas vamos tentar a técnica do long cat de novo. O gato me percebe alguma coisa? À medida que você se aproxima, você vê que o gato literalmente ele levanta a cabeça e olha na sua direção e olha pra você. Ah, ok. Eu consigo gesticular pra ele ir até a porta. Ele tá muito envolvido nessa vibe de receber carinho no peito da criança. Ele olha na sua direção e o garoto começa a coçar aqui e a cabeça dele vai seguindo onde é que tá o psi-psi-psi-psi. Ótimo. Eu vou chegar até o gato. Tem como eu pegar ele, fazer o long cat sem eu esbarrar na criança? Faça um teste de furtividade. Ok, 9. Você mete a mão e quando você puxa ele, e o garoto... E o gato apenas olha pra trás. Eu vou aproveitar isso e, tipo, não pegar na coluna, mas fazer ele escorregar pra virar um long cat pra ele andar em duas patinhas e ir andando. Faz pra mim um teste. Performance. Atuação? Atuação. Excelente. Em certos momentos, o gato parece mais líquido do que sólido. A criança meio que para e olha o gato que, de repente, está em duas patas, com os braços assim, e não muito feliz, porque agora as orelhas dele baixaram. Aos poucos, as pessoas estão meio que virando e olhando pra esse gato que tá, essencialmente, fazendo a pose de uma múmia nesse momento. Ele tá só assim. E você vê que as pessoas meio que... Porra, essa. Eu vou pegar e seguindo com o gato, atravessa a porta. Faz mais um teste pra mim de atuação, só que dessa vez com desvantagem. Ok. Oi. 13. Excelente. É estranho. Tem algumas pessoas que estão meio que... E o próprio guarda do outro lado do salão, ele tá meio que... Que porra de gato é essa? Porque o gato não parece que ele tá andando. Ele parece que ele tá fazendo esquibunda através da cadeira. O gato não quer ir, mas ele está indo. Zero surpresas, é só o gato fazendo gato. Eu queria fazer! Era completamente isso que eu queria fazer! E aí a gente volta pro Trandok. Vocês chegam na recepção da clínica C, e à medida que vocês entram na sala, a recepção já levanta, já olha na direção de vocês. Pois não? Tem um horário agora, um encaixe, na verdade, com a doutora Astrid. Ah, perfeitamente. Pode entrar, por
por gentileza. O seu pai. O meu guarda-costas, por favor, eu gostaria que ele fosse junto. O atendimento? Sim, por favor. Tudo bem. Ela levanta-se, abre a porta, fala com alguém do lado de dentro e logo ela abre a porta da passagem para vocês entrarem na clínica. Parece menos o consultório médico e mais o que seria mesmo uma sala de estudo de um mago. E a própria Astrid. Uma mulher, cabelo louro, amarrado no rabo de cavalo, olhos claros, castanho claro. E assim que ela olha pra você, ela parece reconhecer Alismo. E já abre um sorriso. Ela olha pro Trandoc meio estranho, que tipo, quem é esse cara? O que ele tá fazendo aqui? E ela vira-se pra você. Lismo, querida, que bom que você pôde finalmente vir. Meu filho Edward falou tão bem de você. Por favor, entre. E ela meio que vira pra Trandoc. Senhor? E ela coloca você sentada no sofá. O que meu filho disse que você precisava muito de uma consulta comigo, de conversar comigo. Imaginei que era a respeito de vocês dois terem se reencontrado. Seu pai me disse que vocês queriam muito passar algum tempo juntos e se reconectar após a juventude. Eu fiquei muito feliz em saber disso. Você trouxe segurança com você? Existe algum problema? Está tudo bem? Então, sogra, digo, doutora, você sabe, são tempos difíceis, muitas pessoas malucas aí fora. É por isso que eu achei melhor estar sempre com o meu guarda-costas, Trandoc. Eu ouvi falar que você começou a trabalhar com uma equipe de aventureiros por aí. Você realmente pretende seguir o mesmo ramo que a sua mãe seguiu, então? Sim, eu acho fantástico poder ajudar as pessoas. Isso é ótimo, é realmente muito bom. Eu fiquei muito feliz em saber que você voltou a visitar a sua família e voltou pra casa. Fazia tanto tempo que você não vinha pra cá. Hoje, você sendo clériga, você se tornou devota de alguma divindade específica? Que templo você frequenta? Espírito livre, não é, doutora? Pra que se firmar apenas a uma divindade? Por que não respeitar todas, não é mesmo? Eu pego energia do que me vem e eu faço a limonada com os limões que a vida me dá. O Trandoc tá se segurando ao máximo pra não soltar pêssego. A senhora poderia falar um pouco mais sobre o estado da minha mãe? Onde ela tá exatamente? Faz um teste de persuasão pra mim. Ai, lá vou eu me danar com você. Conte-me tudo, não me esconda nada. Deu 19. Existe um certo carinho no olhar dela, sabe? Ela sabe que, por um lado, ela tem a ética médica dela de não poder revelar informações. Do outro lado, ela tá falando com a filha de uma mulher doente. Então existe esse conflito na visão dela. Mas à medida que você vai mostrando interesse e vontade, ela meio que ameniza um pouco, relaxa, baixa a guarda um pouco, respira fundo. A condição da sua mãe é confidencial. Nós não podemos partilhar muita informação. E ela meio que gesticula a cabeça na direção do Trandoc. Mas o que eu posso lhe dizer é que, desde que ela voltou de alguns trabalhos que nós fizemos na nossa juventude, há anos atrás, ela não se sentiu mais muito como ela mesma. Ela começou a apresentar fadiga e cansaço e sonolência. E o seu pai acometeu ela aqui conosco justamente para que ela recebesse o melhor cuidado possível. Ela está bem. Eu não posso permitir o seu acesso a ela. Mas eu tenho acesso a ela. Eu posso te dizer que ela está bem. Pode ter acesso com outras pessoas porque é contagioso, alguma coisa assim? Ou é só por segurança dela e das pessoas? De novo, um teste de persuasão pra mim. 6. 2 mais 2 mais 2, 6. Ah, você vê, quando você tenta forçar um pouco mais detalhes, ela meio que fecha de novo, dá uma recuada. Eu não posso. Seria antiético de minha parte revelar informações que seu pai pediu pra gente manter restritas. A senhora disse que ela tem feito algumas pinturas ao longo desses anos, não é? Eu poderia ter acesso a essas pinturas? Vocês poderiam providenciar de alguma maneira? Mais uma vez, persuasão. Tá, deu 14. 10 mais 2 mais 2. Ela para, ela pensa e ela vira pra você, olha pro Trandoc e fala: vamos fazer o seguinte, eu posso deixar você ver aonde ela está, mas eu não posso deixar você ter contato com ela. Só pra você ver que ela tá bem. E aí, em troca, você me promete que vai tomar essas poções que eu lhe entreguei pra garantir que a sua saúde está bem e você vem jantar conosco na primeira oportunidade. Tudo bem, claro. E aí, nesse momento, a gente corta pra mente. Você vê essa mesa enorme na sua frente, um grande armário atrás e essas estantes de arquivos. O que você gostaria de tentar fazer? Tem algum livro que parece um pouco mais pra frente do que os outros? Eu quero tentar encontrar algo que seja um pouco fora do comum. Faz um teste de investigação pra mim. 6
e investigação mais 7. À medida que você vai tateando as prateleiras, procurando arquivos, livros, materiais, a mesa, tudo meio que mistura na sua frente. Nada parece desorganizado, mas nada parece organizado. As únicas coisas que ficam destacadas à sua frente são duas enormes prateleiras de documentos, as suas direita e esquerda, essa mesa abarrotada de pastas e arquivos e memorandos, e o armário atrás de você. Então vou abrir esse armário, vou dar então uma geralzinha assim, pra procurar não só nas estantes, mas também nos negócios com os arquivos e no armário. Então faz um teste de investigação pra mim. Eu tirei um natural. A gente vai morrer. Você abre aqueles armários, pastas, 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 pastas. E, obviamente, deve ter alguma coisa escondida aqui atrás, deve ter alguma coisa importante aqui atrás. Você pega a primeira pasta, bota a mão em cima, puxa. Você descobre que o fundo do armário era um pouquinho mais pra trás do que parecia. Então, quando você segura pra escorar as pastas, você empurra elas. Eu preciso que você faça pra mim um teste de destreza. Ai. Eu tirei outro mato. Você puxa uma pasta, empurra a outra, a primeira desliza, a pilha vem, a segunda pilha vem, a terceira pilha vem, não menos do que 3 dúzias de pastas e documentos desabam em cima de você, consequentemente derruba a pilha do lado. Uma montanha de papel cai sobre você. Pelo próprio movimento do corpo, você é empurrada pela pilha de papel pra debaixo da mesa. Já tô fodida. E o barulho foi alto. Eu quero ir pra um lugar dessa sala. Eu preciso que você faça um teste de força, porque você está literalmente soterrada de pasta de documentos. Ai, meu Deus. Por que? Toda vez que eu rolo meu dado sem querer, rolo melhor. Força. Cadê minha... É menos um. Aham. Uhum. Eu tenho 4. Eu rolei 3. Você começa no desespero. Puxa a pasta, puxa, pá, empurra, empurra. Você tá começando a fazer o seu caminho, mas não rápido o suficiente. Mint, faz um teste de percepção pra mim, por gentileza. 3. Oh, shit, eu tava mudada. Eu tava vendo quanto de percepção. É 3, mas rolei 13. Então, 16. Você começa tentando tirar pastas, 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 pastas da sua frente. A porta. Tá. Ruff. Caralho, o que aconteceu aqui? Vem aqui me ajudar, pelo amor de Deus! Duas pessoas entrando dentro desse ambiente agora. A partir do momento que eu escuto alguém colocar a mão na maçaneta, eu imediatamente vou ficar quieta debaixo da mesa, mais colada. Nesse caso, faz pra mim um teste de furtividade com vantagem, porque você tá invisível e ninguém sabe que você tá aqui dentro. É, furtividade 5, rolei 18, 23. Você tá ali, encolhidinha, num canto da mesa, ouvindo dois guardas conversando, enquanto eles começam a falar: meu Deus do céu, se o gerente vier aqui e o magistrado ver a zona que tá o escritório dele, a gente vai perder o fim de semana inteiro organizando. Você começa com aquele vozerio ao seu redor. Faz um teste pra mim, por gentileza, de percepção. Rolei 15 mais 3, total 18. E é nesse momento, enquanto eles vão tirando pastas, na sua frente você vê, tira uma pasta, tira 3, tira 2, uma caixa de madeira. O guarda acabou de pegar uma pilha de papel. Nesse espaço de segundos, assim como você viu, ele vai ver a caixa. Então, enquanto ele tá colocando, eu quero tentar pegar a caixa e colocar nas minhas vestes. É só fazer um teste de furtividade. 18. Calma aí. 5, 23. Se fosse 1, é o peido. Eita! 23 total. Você pega a caixa, abre o casaco, puxa, joga. Ah, e você escuta o guarda falando: opa, não tinha... Cadê? Você pegou a caixa? Que caixa? Tinha uma caixa que agora eu ia pegar. Cadê? Você viu? A minha ideia é ele olhar embaixo da mesa, não ver nada, levantar e continuar olhando em volta da mesa. Excelente. Faz um teste pra mim de furtividade com vantagem, porque você está invisível. Furtividade 5, né? Mais 8, 13. Porque o outro rolado foi 1. Eu posso dizer que o seu 13 bateu o 9 dele. Sabe que você deixou o item, você virou de costas, você olhou. O troço tava aqui agora, cadê? E você não tá encontrando? É a situação que o guarda tá passando agora. Eu devo ter chutado a caixa. Me ajuda a arrumar esse negócio, depois a gente procura. Vamos organizar tudo primeiro. Eles não perceberam. Eles estão acumulando os papéis de um lado, onde caiu. Tá acumulando os papéis de um lado e há um espaço na sua frente. Agora o corredor realmente ficou livre. Enquanto eu estiver dentro da minha roupa, os caras não vão conseguir ver, certo? Totalmente invisível. Coloca, tipo, as mangas assim pra dentro,
vai abrir a caixa, ver se o livro tá lá dentro, fazer a troca lá dentro, depois que ela, se o bagulho estiver lá, ela fizer a troca, depois ela vai lá e... Você faz isso, e é fácil, você tá acostumado com esse tipo de coisa. Você bota os braços pra dentro, não é uma tranca, mas tem um fecho. Então faz um teste de destreza pra mim, por favor. Destreza comum. É, eu rolei 8, mas destreza tem o negocinho aqui, então é 5, então fica 13 também. Excelente. Você tá essencialmente, é um bracinho de tiranossauro tentando abrir uma caixa, você tá aqui, mas você consegue. Tira a caixa, abre ela, pega o livretinho, você vai devolver a caixa pro chão com um livro falso. Se ela for um pouquinho mais alta, coloca meio, tipo, embaixo. Excelente, você devolve a caixa, você encosta na parede, começa a escutar murmúrios, né? Automaticamente, quando as duas figuras entram dentro daquela sala, os guardas mesmo olham, ah, meu Deus, senhor reitor, nós não sabemos o que foi que aconteceu aqui, ouvimos um barulho, e nesse momento eu preciso que você faça pra mim um teste de sabedoria. A gente não é uma pessoa muito sábia, não é mesmo? E o não é uma pessoa muito sortuda. Benzi. À medida que você tá ali colado na parede tentando escutar, de repente você escuta a voz do Lorde Arturus do lado da sala. Morrer. Se esse lugar é tão seguro, por que que nós não estamos sozinhos? Caralho, agora fodeu, mano. You say run? Eu só vou abrir essa porta do jeito mais stealth possível e vazar o mais rápido possível. E eu não vou nem pra carroça, mano. Eu vou voltar pra casa daqui a pé. Imediatamente, então você vai sair correndo pela porta principal e meter a mão e sair. Sim. Você sai correndo pelo corredor, você abre a porta e imediatamente você escuta a voz. Vocês têm um intruso aqui. E o cara, guardas, busca agora. Começa a abrir a porta imediatamente. Lismo, Trandoc, vocês estão na recepção. Lilifia, você tá do lado de fora, no meio dos arbustos, saindo pelo meio do mato, voltando pra onde está a carruagem de vocês. Mint, eu preciso que você faça pra mim um teste de constituição. 2. Eis o que acontece. Você vê a carruagem no elevador que desce as águas. E ele começa a descer. Cerca de 20 metros antes de você chegar nele. Então o elevador tá descendo. Você ainda está invisível, embora só sobre alguns minutos a sua invisibilidade. Mas você vê a carruagem descendo no elevador na sua frente. Eu não consigo pular? Consegue. Fecha a acrobacia. Isso vai ser interessante. Oh, meu Deus. Não é um? É, acrobacia eu tenho mais 3, então total de 6. Excelente. Eis o que... Então, vocês três estão dentro da carruagem. A gente precisa achar uma forma de achar a Mint precisa vir até a gente. Nós estamos indo pro centro, emissários de Catena, o que que tá acontecendo? De repente, plá, você só vê as madeiras do teto. E Mint sofre 6 pontos de dano. À medida que vocês vão se aproximando do palco principal, vocês observam uma das figuras é um homem e uma mulher. À medida que ela vê a multidão, logo eles erguem a mão e puxam um pergaminho. Cidadãos de Nova Salitre, é determinado que a partir da data de hoje, a Lady Catena, herdeira da dinastia Catena, exerce um voto de não confiança perante a figura do Lorde Samiro. Questionando a autoridade em nome da lei, é a ordem de Bator e Catena que no prazo de 30 dias estará presente nesta cidade como forma de assumir controle e incorporá-la junto ao corpo militar da dinastia Catena para preservar a lei e toda a ordem. Neste exato momento se torna ilegal toda e qualquer forma de remoção de objetos ou pessoas da cidade sem a prezada autorização dos homens da lei sobre a flâmula de Catena. A população começa, aquele murmurinho começa, as duas pessoas no palco apenas começam a recolher o pergaminho. Nesse momento, entre Mint e Lismo, vocês veem a figura com um capuz alfa ali no meio de vocês. Isso não é bom. Nós precisamos comunicar o senhor Samiro agora. Lilifia e Mint, passam pra mim, por gentileza, o teste de destreza. Vocês duas têm vantagem pelo alto valor que vocês tiraram. 19. 19? Rolei 17, mais 5, 22. Vocês conseguem rapidamente. Lilifia, mão mágica, agarra o explosivo, leva pra longe. Mint, você chuta o explosivo direto pro ar, não numa direção específica. Se afasta dele também. Lismo, você é empurrada. Há um explosivo próximo de você que você não percebeu. Trandoc, um explosivo caiu perto de você e ele vai detonar. Você cria o escudo. O primeiro explosivo explode no ar, destruindo a mão mágica. O segundo explosivo destrói sobre as pessoas. O outro explosivo, bum, explode no meio de 3 pessoas. Um outro explosivo atrás de você acerta
acerta uma pessoa em cheio. Um explosivo explode entre Trandok e Lismo. E Trandok, um explosivo explode perto de você e o seu escudo expande. Ó, reduzir a quantidade de dano sofrido pelo resultado mais o seu modificador de inteligência. Então eu vou ter que rolar um D6. Mais o seu modificador de inteligência. Então vamos lá. Tirei 5 e meu modificador de inteligência é 1. Ah, e isso é para uma criatura alvo. Em quem você está colocando o escudo? Ele caiu entre eu e a Lismo? Isso. Põe na Lismo. Então, seguinte. Mint, você chuta o explosivo para longe. Lilifia, você afasta o explosivo próximo de você. Trandok, 12 pontos de dano explosivo quando o explosivo pega o seu corpo e joga em você. Lismo, a explosão pega, você sente a bolha de energia em volta de você, segura a explosão, joga vocês ao chão, mas o dano é reduzido. Os dois soldados que estavam no palanque puxam armas e entram em posição defensiva tentando entender o que está acontecendo. Alpha sai rolando e consegue fugir de um dos explosivos. Nesse momento todo, vocês estão espalhados pelo chão. Mint cobrindo o Lismo no chão, Trandok derrubado pela explosão, Lilifia afastada de pé entre todos eles e cercando vocês pelos prédios ao redor da praça. 2, 4, 6, 9, 12 pessoas. Entre elas, você vê pessoas com bestas nas mãos. Uma figura se destaca vindo à frente. Ela pisa com o pé do telhado. Todos estão em telhados, cercando a praça por todos os lados. O que vocês veem é um gnomo. Sem camisa, com um sobretudo amarelo. Da mesma forma que a outra figura utilizou magia para aumentar a própria voz, essa figura também usa magia para aumentar a própria voz e se fazer escutar por cima de toda a gritaria, de toda a confusão, enquanto a guarda ainda está tentando controlar a multidão sem conseguir atuar. Pois vejam bem o que acontece, pessoas! Vejam bem o que acontece quando a vadia de Catena pisa em nossa cidade. E é por isso que nós não vamos deixar, é por isso que se ela pisar nessa cidade, nós vamos cobrir metade desse território em fogo, brasa e carvão. É por isso que Nova Salita será independente e para sempre assim será. E há aqueles que têm algum problema com isso, que venham nos buscar, porque nós estamos prontos para conversar com qualquer um que tiver dificuldade de entender isso. Que venham procurar a adaga quebrada dentro do fundo da cidade de Nova Salitre. E é nesse ponto que a gente encerra.